Nessa terça-feira, os vereadores de Aquidauana realizaram mais uma sessão no plenário Estevão Alves Correia. Na tribuna, empresas como Sanesul e Energisa voltaram aos debates dos parlamentares. Entre os trabalhos apresentados, teve a entrega de uma moção de aplauso à equipe do Serviço de Atenção Domiciliar da Prefeitura. Entramos hoje com a moção, através do projeto de lei, para a servidora Ana Kelly, coordenadora, que foi pedido até da equipe. Interessante, nós íamos fazer para a equipe, né? O nome dela para a equipe, mas a equipe decidiu pelo trabalho prestado mais de 5 anos à frente desse projeto, muito importante, que a saúde é humanizada na residência do que está sendo assistido. E é interessante que eles trabalham 24 horas, uma equipe, são 16 servidores que eles trabalham o tempo todo com a saúde humanizada através do SAD. Então, parabenizar também o nosso prefeito por esse grande projeto e a nossa homenageada, que em nome da equipe foi a Ana Kelly, coordenadora Ana Kelly. Parabéns, realmente, todos os vereadores assinaram e fizeram a fala deles, homenageando também ela e toda a sua equipe. Parabéns. Como um programa municipal de incentivo ao futebol feminino em Aquidauana. O projeto, como você disse, é que vai contemplar o futebol feminino, né? Como eu disse na leitura, futebol é sim para mulher, futebol é uma maneira de tá tirando os jovens da rua, não só os meninos, como também as meninas, né? Então, a gente apresentou esse projeto essa noite e esperamos que nosso prefeito, novos vereadores, apreciem na comissão e já votamos em 2 turnos e o nosso prefeito sancione ele ainda esse ano para que a gente possa estar botando em prática, realizando um torneio, algo nesse sentido, para estar contemplando as meninas ainda esse ano nesse projeto feminino do futebol, que é o FUTFEM.